Então, meus amigos, é nesta relação que eu ouvi atentamente as colocações da professora com relação a Ariano Suassuna, também de Roca Neto com relação a Chicanildo, a Jesuíno Profeta. Então, a minha poesia é uma poesia simples, mas que ela retrata um pouco desse cotidiano. Desde quando eu lá no interior, a minha primeira namorada, na fogueira, imagine só a cena. Muito romântico, né? Aquela fogueira lá no interior. Eu muito apaixonado e ela não estava muito afim, certo? E a fogueira queimando, aquele negócio todo. Onde saiu a primeira poesia? Primeira nessa linha da paixão, certo? Diz que a fogueira já queimou, mas o amor não sai do meu coração. Você apareceu sorrindo e eu aqui sentindo a desilusão. Eu estou apaixonado, coração dilacerado de tanta emoção. Você me desprezou, não faz assim comigo não, pois o amor que eu sinto por ti não vai acabar na noite de São João. Aí o tempo foi passando, amor maravilhoso, duas filhas lindas, maravilhosas, fruto dessa fogueira, fruto desse momento. Enfim, depois coração dilacerado de tanta emoção, a fogueira já queimou, mas o amor não sai do meu coração. Você apareceu sorrindo e eu aqui sentindo a desilusão. Meu bem, estou apaixonado, coração dilacerado de tanta emoção. É São João, oh, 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 é São João, oh, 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 é São João, oh.